Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei, 6h25 da manhã. E bora começar o nosso dia no foco por aqui. Um ovinho feito na manteiga, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. E peguei dois biscoitinhos salgados aí, ó. Vai quebrando o biscoitinho e vai comendo junto com os ovos, tá bom, gente? Fica uma delícia aí, tá? E lembrando que sustenta bastante também. Uma dica é você consumir aí pelo menos 2 litros de água por dia, adicionar uma atividade física, desde que respeitando os limites do seu corpo, tá, gente? Se você sentir fome entre o café da manhã e o almoço, procure se alimentar o mais leve possível. Bora começar o nosso dia. Se eu consigo, eu tenho certeza que você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Almocinho de hoje, gente, uma colher de sopa rasa de arroz, uma colher de sopa de feijão, berinjela refogadinha à vontade. Fiz tipo uma saladinha de ovo, tá? Então eu peguei aí praticamente um ovo inteiro e bisteca feita na frigideira, tá, gente? Pensa como tava gostosa essa comidinha aí, hein? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure sempre se alimentar o mais leve possível. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 6h25 da noite, gente. Sentando agora. Bora tomar o nosso cafezinho. Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu peguei 3 pão de queijo que eu acabei de assar. E vou passar um pouquinho de requeijão cremoso, tá? Eu vou abrir ele e passar requeijão cremoso, que fica uma delícia. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome à noite que for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!